Bom pessoal, mais um vídeo aí de palpite, ok? Bom, no dia 10 de junho de 2023 teremos aí pela décima rodada do Campeonato Brasileiro da Série A de 2023, ok? Décima rodada do Brasileirão Série A de 2023. Olha, jogo difícil, demorou? Teremos aí Cruzeiro e Bahia, ok? Ou Bahia e Cruzeiro, porque o jogo é lá na casa do Bahia, ok? Bom. Jogo disputado, como eu falei, jogo difícil, jogo pegado, as duas equipes precisando muito vencer, ok? Tem vindo aí de jogos, de bastante jogos sem vencer, ok? Então eu acredito aí que vai ser um jogo pe pegado demais, ok? Vai ser um jogo muito disputado, Bahia jogando em casa aí com a sua torcida apoiando, vai ser um jogo muito difícil. Mas vou mandar o meu palpite aí, manda aí Cruzeiro 1, Bahia 0, ok? Para mim o Cruzeiro vai vencer o Bahia lá na casa do Bahia, pelo placar mínimo de 1 a 0, ok?